Olá, minhas irmãs, tudo bem com vocês? Aqui é a Tatiana Transparente Preto e Banco para vocês. Hoje nós estamos fazendo as compras do sítio, entendeu? É, já compramos algumas coisas ali, vamos pegar mais coisa. Por quê? Aqui primeiro. Porque lá em casa tem feijão, tem arroz e tem açúcar. Então a gente já vai comprar algumas coisas que tá faltando, entendeu? Algumas coisas que tá faltando, olha o que tá faltando, né? Aqui as comidas começam a ser saudável. Glória a Deus. Daí isso aí que a gente não toma, não se encharca de refrigerante não. A gente toma um refrigerante uma vez na vida. Eu só tenho que comprar, porque se chegar alguém lá em casa, tem. Entendi, mãe. Tá bom. Nada, mãe. Um soco na cara. Pegar uma conta. Olha a menina, voltou pra pegar mais coisa saudável. Muda, mãe. Já chega. Esse lado a gente não vai comprar nada, não. Olha. Vou pegar outro carro, né? Já trouxe o carro? Mãe, eu vou comprar uma fazenda pra mim, viu? Porque minha fazenda acabou e você vai me dar e depois eu te pago. Porque é tudo com juros. Viu, querida? Até parece que tu paga alguma coisa lá em casa. Olha isso. Olha o mesmo, né? Bora, minha filha. Menino chato, dá um dedão com o curuto. Quem é, Thaís? Quem é, Thaís? Você não mandou gravar pro tu e tá com vergonha? Porque o 200 é. Eu acho que. Será que ele não. É. Porque não? Seria. É isso mesmo. O quilo dele líquido é 12. É isso mesmo, é. Aí tem que passar pra ver se realmente esse valor. Ah, não, não tem como saber que é. Eita, tu tá gravando isso, hein? Não. Eu tô enjoada já do cheiro, entendeu? Gente, mãe, até em dúvida em qual amaciante pegar. Ela quer saber qual é que vocês usam, assim, pra dar a fragrância pra dar, que ela tá enjoada de tudo agora. Pronto, tem que fazer um novo amaciante pra amanhã, só pode. Especial. Amanhã se decida que eu não tenho a noite toda aqui, não, porque já tá tarde. Porque viu? Esse daqui, ah. O cheiro dele é marcante. Sim, tem o quê? Tem o quê? E é bom, daqui, não é bom, não vai ficar cheiroso em todas as roupas. Eu já uso o tempo todo. Meu Deus, e qual é a diferença, mãe? A gente vai ficar a noite toda aqui escolhendo um amaciante, manhã, mas que eu já tô vendo. Não vale a pena. Ah, não vale a pena pra mim? Não vale a pena não, querida. Agora, esse se você quiser que é ficar bebê, sozinha... Acho que eu vou levar o bebê. Leve, bora. Já, peraí, já sei. Gente, ah, meu Deus. Ah, o bebê gostou. Ah, então bora, mãe. Não, bora, mas peraí. Deixa eu ver se eu vou levar o bebê. Ô, gente, por favor, fale aí um amaciante legal pra amanhã levar pela... Pra lavar, conseguir lavar a roupa dela, a gente sair daqui logo, que a gente não mora aqui, a gente tá em Valença, a gente precisa ir pra Ituberá, né, que é mais... Concentrado. Meu Deus. Água fresca. Amanhã, bora, amanhã, bora. Leva esse, leva esse, leva esse, leva esse. Porque aqui no prático é mais barato. Tá bom, amanhã. Já coisou? Pois é. Ah, que bom. Amanhã encontrou a sessão dela, graças a Deus, ó. Eu quero muito, olha. Olha o que eu preciso, ó. Camomila, camomila, camomila. Graças a Deus, porque você tem os picos de personalidade que a pessoa tem que... Ei, bota tudo no carrinho, pega... Gente, aqui tá muito calor, amanhã tá um pouco agoniada. Aí quando chega em casa, ela mostra todas as compras que ela fez pra vocês, viu? Beijo. Mãe já comprou aqui, a gente já tá indo pra casa, glória a Deus. Chegando lá, dá notícia, né, mãe? A notícia de quem? Que comprou as coisas que comprou, mãe. Mostra as coisas que comprou. Tem que lavar o freezer. Tá sujo. Ai, quem vai fazer trabalho é eu não, viu, linda? Acho que é aqui, bebê. Oh, meu Deus. Ah, meu Deus, digo eu. Minhas irmãs, já chegamos em casa. Já me desmantelei toda. Tô aqui só com uma camisola velha. É, minha irmã, quando eu chego em casa, eu gosto de ficar à vontade. Que não, né? Eu arranco logo o sutiã que me dói aqui, olha. Que é dos peitão. Aí eu tiro logo o sutiã, já me sinto livre. Agora meu marido tá lá limpando a freezer pra gente arrumar nossas coisinhas. A freezer ficou por conta de amorzinho. Ele tá aí limpando, ó. Não tem tempo ruim pra gente não, minha irmã. A gente chegou agora e agora mesmo a gente tá
limpando a freezer para colocar nossas coisinhas que a gente comprou de freezer. É, ainda vou no mercado da carne, comprar carne. Ele tá aí limpando, né, mozinho? Não é fácil, não. Não é fácil, não. Gente, deixa eu mostrar pra vocês o tamanho do frango que a gente comprou. Uma caixa de frango, R$150. Vem 2, 4, 6 frangos. Olha o tamanho do frango. Eu achei que valeu a pena, mas eu não sei vocês. Mas o frango tá bem graúdo, ó. E eu gosto de galinha inteira, viu? Aí eu achei que ficou muito em conta lá no atacadão. E essa calabresa daqui, esse saco de calabresa que tem quantos quilos aqui, meu Deus? Aurora, R$80 no atacadão. Eu achei que foi um preço bom, por isso que eu comprei. Não sei quantos quilos tem aqui. Ai, eu não tô conseguindo ver. Eu não tô conseguindo ver, eu sei que é esse saco aí. Estamos aqui arrumando a nossa geladeirinha, organizando tudo. O Carl tá arrumando lá o armário. E eu fiquei com essa parte aqui da geladeira. Tá com direito aí, irmão? Bota esse refrigerante aí, conta. Claro, senhora. Eita, rapaz, eu gosto de ver a geladeira assim. Nem que eu abra ela 10 vezes pra não pegar nada. Tava vazia de tudo. Agora não. Eu abri essa geladeira umas 40 vezes e não via nada. É horrível quando acaba as coisas, né, minha filha? Agora ainda tem, né? Eu que não tinha. Se alguma visita chegar aqui, eu vou esconder tudo. Nem que eu abro meu galão. Vamos, vamos. Aqui todo mundo trabalha. Uma bagunça dentro de casa. Olha o chão que tá vindo aqui. Não dá nem pra andar, que eu quase caio ali agora. Ó. Bastante coisa na frente. Ui. Me livre. Olha, mãe, ainda tem mais. Não, graças a Deus. É assim que se fala. Posso ficar de papel, então? É, graças a Deus. Qual? Você não falou da bagunça do chão. É, eu vi. Cadê, Cauã, a gaveta daqui? Vamos dar ver aqui. Oi, galerinha. O que foi? Ó, um tanto de bagaceira. Ah, tem um outro. Não, não precisa abrir esse não. Não vai dar não. Aqui ainda abriu. Nem grafilada também não. E eu tô em cima, só que eu não tô fiado e tudo. E agora vai bater tudo. Não, vai caber tudo na sua geladeira, mãe? Vai caber tudo na sua geladeira? Eu não. Hã? Vai. Se não der, as coisas aqui não der, a gente embrulha. Deixa aí. Embrulha, hein? O galo já tá até cacarejado. O horário dele tá errado. Tá morrendo de som. Tá cansado, não, mãe? Eu tô cansada, né, Thay? Porque fui pro mercado, tenho que arrumar as coisas. A gente limpou o freezer. Mas a gente vai fazer o quê? A gente tem que fazer as coisas. Vai tomar banho, né, mãe? Hã? Vai tomar banho, né? Lógico, né, Thay? Então, pra você vestir essa roupa assim, né? É, vestir essa roupa aqui pra não ficar despida, que a vontade é de ficar despida. E agora? Ai, ai. Entendeu? Minha filha. Comprou uma vassoura que tava precisando. Pra casa. Graças a Deus. Pega agora aqui, ó. Peraí, desculpa. Meu filho me ajuda em tudo, minha irmã. Vai ligar no banheiro, mãe. Isso. Você deve conseguir colocar isso aí? É minha. Qual, senhora? Menina, por que esse galo
tá assim, mãe? Assim, né? Fredo, de manhã. Filha, assim, ele é imprevisível. Fora de hora. Fora de hora, não. Deixa eu mexer. Amanhã vai ter suco de beterraba. Ei, querida, cancela. Não dá nada. Suco de beterraba. Cancela, querida, amanhã que eu não gosto. Amanhã, que compromisso? Vou pra escola. Então. Graças a Deus. Graças a Deus, meu filho. Vai pra escola. Pra escola. Lá, meu filho vai tomar um suco de beterraba pela manhã. Meu filho? Olha o convite de Davi. Ai. Vou dar dinheiro, viu, Davi? 5 contos. Oxi, bote. 5 centavos. Vai, meu Deus. Isso aqui eu vou botar lá fora. Que eu vou cozinhar. Batata, batatinha. Mãe. Quando nasce, se esparrama pelo chão. Meu amor com você só cresce sem pausão. E aí, Bê? Tá bom, gente? Na roupa de manhã, que linda essa roupa. Ai, não mostra minha roupa, não. Seus povos já falam que eu ando toda. Ixi, para de mostrar minha roupa. Davi já está aqui arrumando uns leis. Né, Davi? Leis. Leis. Que Davi gosta de beber leite, vai beber leite escondido. Leite com Nescau. Bebeu leite com Nescau. Leite. Vai, Davi? Leite. Cadê os outros dois leites? Gente, é isso. Minha mãe já terminou de arrumar aqui as coisas. Arrumar a geladeira toda. Meu pai já arrumou os armários, mas os meninos, tá tudo arrumado aqui dentro, lá embaixo também. E é isso, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu já vou dormir, que eu já tô morrendo de sono, já são acho que quase 2 horas da madrugada. Minha mãe já dormiu, morta de cansada, todo mundo já dormiu. O pai tá aqui batendo baigon nas muriçoca. Tem bastante aqui pra gente conseguir dormir em paz. E beijo, até o próximo vídeo. Tchau. Tô com sono, vou dormir.